daquela terra que era sonâmbula. Porque enquanto os homens dormiam, a terra se movia espaços e tempos afora. Quando despertavam, os habitantes olhavam o novo rosto da paisagem e sabiam que naquela noite, eles tinham sido visitados pela fantasia do sonho. Crenças dos habitantes de matemate. Mate. Um poeta que visita histórias. Assim é como se vê o próprio escritor Mia Couto, que tem sua obra literária reconhecida internacionalmente por valorizar as tradições de sua terra, mesclando poesia, crítica social, política e inovação linguística. Hoje, no Café Filosófico, vamos conhecer um pouco mais sobre sua história e visão de mundo, em uma conversa com a jornalista Fernanda Mema. É hoje o grande responsável por inscrever Moçambique, sua terra natal, tão pouco conhecida no mapa simbólico da literatura mundial. É a partir deste território, das suas aldeias, da sua natureza e da sua gente, com todas as histórias contadas e recontadas de uma geração para outra que me e inscreve sua obra, quase como se inventasse a tradição do seu país, tanto para dentro como para fora dele, gerando uma identificação que transcende o território e a cultura. E abarca toda a humanidade. Tolstói, o grande escritor russo, disse que se queres ser universal, começa por pintar a tua aldeia. couto é um filho pródigo deste conselho. Quem é couto Pelos outros, a gente sabe que é couto por ele mesmo. Não sei, não sei responder, mas usando agora a frase do Tolstói, uh, eu sou filho dessa. Já nem é uma aldeia, eu sou filho de uma. Tinha uma cozinha quase né? uma ca a casa uma casa encantada de funk porque era uma casa onde se contavam histórias e essas histórias transformavam ah, aquele lugar num num numa outra coisa só que não era uma coisa não é a ah, filho de, de imigrantes e os imigrantes ah, precisam de precisam de resgatar esse sentimento de pertença na é? precisão de, de, de se sentir em casa não é? então eles usavam as histórias como um barco, Era uma faziam essa travessia. Eu não, nunca, nunca cheguei a conhecer um avô ou uma avó, a, a minha família começava ali, não? Então eu acho que eu fui empurrado para essa situação que eu tinha que inventar um, um, uma família completa, não? Faltava-me isso, faltava-me esse sentimento de relação com o tempo, com a eternidade que vem, que vem dessa ligação com o avô, com uma avó. Com a avó. Então agora eu uh, acho que estou tentando costurar essa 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 ausência, né Porque Sim. há aí um, um grande um, como se fosse um abismo, como se fosse um precipício. A gente tem que tem que reinventar qualquer coisa para saber quem é, é. Então sou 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 filho dessa história e falei na cozinha porque é no chão dessa cozinha que eu me sentava para para fazer os deveres de casa, né E ali Aquilo era um universo feminino, ali circulavam as mulheres e eu ouvia histórias e, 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 e essas histórias eram contadas em sussurro, em murmúrio, e era uma coisa que me fascinava, não é? porque o lugar dos homens, que era onde estavam o meu pai no escritório, não não tinha o mesmo fascínio. Eles falavam em, cheio de certezas, com voz alta, etc. E, e não era isso que me apetecia, apetecia uma outra coisa, não é? Então eu acho que quando eu escrevo, eu volto sempre para aquele chão da cozinha, onde eu, onde eu tornei o um mundo mais, mais doce, mais, mais mágico. Como é que era a Moçambique em que você nasceu? Ou como ela era diferente daquela em que você cresceu e da Moçambique de hoje? É completamente outro, outro país, outra terra. O Moçambique era uma colônia portuguesa, era uma das cinco colônias que Portugal tinha em África e vivi essa situação em que ninguém me teve que explicar o que, é que era essa dureza, essa crueldade de viver num, num regime colonial com tudo que tem de, de segregação, de racismo, de desse afastamento que, quer dizer, havia uma tentativa de afastar a África para, para fora do território da cidade. Então, acho que que eu tive uma coisa muito contraditória. Tive uma infância infinita. Essa é a minha a minha pátria essa uhum. essa infância mas ao mesmo tempo quando passo para uma situação mais da adolescência não é, em que eu reparo mais nessas coisas e eu eu percebi que, que que eu tinha que entrar numa briga tinha que tinha que lutar contra isso para ser mais feliz não é? Você viveu o processo de independência do país Sim. de uma maneira muito ativa. Né? Você é, Participa. participou da Frente de Libertação de Moçambique. Conta um pouco essa história. Como você, foi, como você se engajou nessa militância? O que, que ela trouxe para a sua vida e para a sua obra? Bom, eu quando saí para ir estudar Medicina, era um grande equívoco, eu queria ser psiquiatra. Quando eu me, me, me mudei para a capital, Uh, eu já sabia que eu não ia estudar, sabia que eu ia fazer outra coisa. E essa outra coisa era o, era uma espécie de uma entrega que eu tinha para uma causa, eu tinha uma crença naquela altura. Uh, isso era um, uma enorme felicidade porque a gente tinha uma uma ideia, nem que fosse ilusória, mas era, era uma ideia que nos tomava completamente. E eu acho que era uma grande generosidade daquela geração, não, não, não minha em particular, mas daquela geração que, sem fazer contas, sem perceber que sabendo que dali não ia retirar benefício próprio, não? Se, se ofereceu para para, para para uma luta que era uma luta muito dura, não? no tempo no tempo clandestino era uma era uma luta uma, uma luta bem abrangada, não? então então eu recordo numa certa noite eu fui a uma casa que ficava no subúrbio durante a noite e eu era o único jovem o único branco nesse grupo de gente que se é candidatar e havia uma espécie de um, de um júri, dois militantes mais velhos estavam à frente e que pediam uma coisa chamada a narração do sofrimento. Cada um tinha que se aproximar e contar como sofreu na sua vida. E esse, esse sofrimento era uma espécie de testemunho que, que autorizava a que a pessoa pudesse ingressar na, nas fileiras da frente de libertação. E eu via aquela gente passar e, e, e relatar sofrimentos que eu, para mim, nem sequer se podia imaginar. eu comecei a pensar, felizmente, foi o último, porque eu comecei a pensar, eu não sofri nada na vida, porque havia gente que tinha estado presa, torturada, passado fome, miséria, eu, eu, eu era um privilegiado. E ocorreu-me uma grande frase que era dizer, eu sofri porque vi os outros sofrerem. Quando cheguei lá, não consegui dizer nada. E, e o, o, o fulano perguntou, mas você não é aquele jovem que faz... Poemas e publica poemas no jornal, então pode entrar. Precisamos da poesia. Foi, foi a poesia foi a, minha, foi a senha que me deixou entrar no, nesse movimento de, de libertação. O tempo passeava com mansas lentidões quando chegou a guerra. Meu pai dizia que era confusão vinda de fora, trazida por aqueles que tinham perdido seus privilégios. No princípio, só escutávamos as vagas novidades acontecidas no longe. Depois, os tiroteios foram chegando mais perto e o sangue foi enchendo nossos medos. A guerra é uma cobra que usa os nossos próprios dentes para nos morder. Seu veneno circulava agora em todos os rios da nossa alma. De dia já não saíamos, de noite não sonhávamos. O sonho é o olho da vida. Nós estávamos cegos. Qual é o papel né, da guerra na, na sua experiência de vida e que influência que ela teve na sua escrita? Bom, a guerra é um, é um assunto que me, que me custa falar até agora, porque a guerra é, é, é uma experiência que é, convida a, um, a uma desistência. Não é? uma, uma, depois, aqui foram 16 anos que era seis anos de guerra em que morreu um milhão de pessoas morreram amigos meus colegas jornalistas meus foram foram assassinados de maneira brutal e, e isso me levou a escrever aquele livro a Terra Sonâmbula foi um pouco porque eu não sabia resolver dentro de mim esses fantasmas e pensava que enquanto durasse a guerra eu não, não seria capaz de escrever sobre aquela guerra e, e mas não aconteceu assim porque em, em 1992 eu terminei aquele romance e, e, e em 92 no mesmo ano a guerra, a guerra terminou. Mas a guerra é um processo muito duro porque nos, nos, nos coloca numa condição a ah, que nos convida a desumanizar o outro, não é? e, e a certo, a certo ponto ah, nos convida a desumanizar a nós próprios. E, e eu recordo-me um, um dilema. Moral que eu tive na minha vida, porque eu era, era militante de uma causa, que era uma causa para construir um, uma sociedade nova, socialista, etc. Depois percebi que isso, quando quando comecei a visitar os países socialistas, percebi que aquilo era um grande equívoco, porque ninguém queria construir uma, o que se dizia. Uh, mas assim, naquela altura eu tinha crença, não é? E tinha filhos, e não havia nada a comer. A gente saía de dia de casa e, e as lojas estavam todas vazias, com esta obsessão. De, de, de nos perguntarmos a nós próprios o que é que a gente traz para casa, para, para, para os nossos filhos não? e para nós. Também. Num certo momento, a, a célula do partido chamou-me e disse olha, está aqui um cartão para uma loja especial. E eu com uma grande dignidade disse olha, não quero, rejeito este cartão, eu eu não lutei para isto. E fui para casa todo feliz com, com, com a minha postura. Cheguei a casa... Patrícia, minha mulher, disse, tu és maluco, nós temos dois filhos, esse, esses teus ideais não podem conduzir a que os teus filhos continuem a passar fome. E eu sou muito obediente, ela disse, vai lá ah, e, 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 e pede esse cartão de novo. Esse tipo de, de questionamento ah, ganha uma dimensão completamente diferente quando nós estamos vivendo essa situação que é, que é extrema, não estas histórias foram escritas depois da guerra. Por incontáveis anos, as armas tinham vertido luto no chão de Moçambique. Esses textos me surgiram entre as margens da mágoa e da esperança. Depois da guerra, pensava eu, restavam apenas cinzas, destroços sem íntimo. Tudo pesando, definitivo e sem reparo. Hoje sei que não é verdade. Onde restou homem, sobreviveu semente. Sonho a engravidar o tempo. Eu, eu, eu olho para a biologia como uma forma de entender o mundo da mesma maneira que eu também olho para a poesia. Preciso ser um outro para ser eu mesmo. Sou grão de rocha. Sou o vento que a desgasta. Sou pólen sem inseto. Sou areia sustentando o sexo das árvores. Existo onde me desconheço, aguardando pelo meu passado, ansiando a esperança do futuro. No mundo que combato, morro. No mundo que luto, nasço. Ah, eu quero ser muitas coisas que exatamente para não ser nenhuma. Eu sou biólogo, sou escritor, dei aulas, fui jornalista, etc. E distribuo, trabalho com teatro, trabalho com grupos culturais. Tento me distribuir para ver se eu fico distraído com. Essa coisa de ter uma identidade única só. Eu ia falar um pouquinho sobre a, uh, o miacouto biólogo. Uh, foi, o escritor derivou do biólogo, o biólogo derivou do escritor. Como é que esses, esses dois miacoutes, que são só, dialogam? Ah, essa, essa é uma boa pergunta, porque normalmente fazemos de outra maneira. Como é que eu. A concilio ser biólogo e ser escritor como se, como se houvesse um conflito. Não há, eu, eu sou um péssimo biólogo, então não sou completamente desacreditado. <laughs> eu, eu, eu olho para a biologia como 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 uma forma de entender o mundo, da mesma maneira que eu também olho para a poesia como uma forma de entender o mundo, e, e elas cruzam ali uma fronteira muito, muito particular, porque a biologia conta essa grande narrativa, essa grande história que é a história da vida é? e que nos coloca numa situação a nós uh, que nos questiona a nós próprios como como essa essa entidade que nós pensamos ser que somos o centro, somos o topo uh, a evolução foi, foi foi andando até chegar a esta coisa maravilhosa que somos nós uh, e, e não, não é assim a biologia ensina que não que não que não que somos apenas um personagem no meio deste, deste grande enredo que é que é que é a vida portanto para mim a, a, a biologia é uma maneira de aprender um de aprender a ser humilde humilde no sentido etimológico do humus da terra de ser de ser de, de um parentesco com hoje vejo uma árvore e... e e penso que posso falar com essa árvore. penso que há línguagens que é o que, que eu tenho que eu tenho uma relação de intimidade com essas outras criaturas que parecem distantes não é? e de que maneira a sua escrita que é povoada por uh, seres mágicos feiticeiros um, um, um universo de encantamento é uma maneira de do Miacouto equilibrar a ciência, né? que, que pede um pensamento mais racional com, com esse lado biólogo. Sei, sim, De que maneira você. dá para dizer que uma coisa é produto da outra, nesse sentido, de você buscar um equilíbrio de um pensamento mais racional com uma, uma prosa, uma poesia mais fantástica? Sim, é, essa é condição de fronteira é que me agrada, né? eu pude te ter um pé não no mundo e no outro. Eu vou contar um episódio que aconteceu. Eu estava a fazer pesquisa no norte de Moçambique, bem numa zona bem remota, remota. Nem o carro chegava lá, tínhamos que andar a pé. E estávamos à espera do, do ornitólogo para identificar os pássaros. E como ele não chegasse, disseram, olha, tu és poeta, vai lá identificar os, poeta, os pássaros. E eu não sabia nada, naquela altura eu não sabia nada de pássaros. E, e fui com um velho homem da aldeia que diria o nome na língua local dos pássaros e o primeiro pássaro que eu ouvi perguntei ao homem disse olha este pássaro que está aqui a cantar ele disse qual pássaro disse, não é esse que está aqui não está a ouvir aqui atrás desta árvore eu disse ah esse pássaro disse esse pássaro bom esse pássaro aqui nós em Niassa não chamamos bem, bem bem pássaro chamamos sapo <laughs> existe quase uma coisa uma questão espiritual no seu no seu jeito de enxergar a vida talvez por conta desse seu conhecimento da biologia como é que funciona Sim. essa dinâmica entre coisas que parecem antagônicas espiritualidade e ciência eu acho que se tentou sem muito sucesso fazer esta esta distribuição de, de entendimentos do mundo não é o um mundo o um entendimento uma visão cósmica que é a nossa primeira não é. Um, que em, em África, no meu, no meu país, é completamente dominante, as pessoas pensam uh, em função dessas grandes harmonias, das conjugações, etc. A doença é, um, é o resultado de uma, de uma desarmonia. É? Uh, e depois, uma visão religiosa, depois, uma visão científica mais racionalista, que foi muito apropriada por um discurso muito seco, muito austero, não é? Eu, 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 eu não, não gosto de ter só essa relação. A relação com o conhecimento tem que ser mais, mais sensual, mais com, com sab... eu não quero ter só um saber, eu quero ter um sabor. Não é? Apesar desta visão mais racionalista, mais científica, ter tentado expulsar, tentar afastar aquilo que era a visão cósmica, a visão religiosa, não conseguiu. Existe dentro de nós, nós, nós batemos na madeira, não é? Todos nós fazemos e não sabemos que é esse gesto que estamos a fazer. Tem milhares de anos, e, e há, há mil anos atrás, esses que nós chamamos de animistas faziam o mesmo gesto porque, porque era assim que se despertavam bons, os bons espíritos que moravam numa árvore, no tronco de uma árvore. Então, felizmente, ninguém é completamente só uma coisa. É? Nós estamos misturando, às vezes, misturando muito mal, porque este domínio desta desta coisa que a gente chama científica e não e não, e não é uma visão mais mais, uh, mais mecânica do mundo, porque de repente há uma, há uma tentativa de explicar o mundo à maneira de Descartes, uma maneira, uma maneira cartesiana, né, que se arruma uh, o universo como se fosse um mecanismo, engenhos, engrenagens, etc., e querem explicar um organismo como o nosso dessa maneira. Né. Me entristece o quanto fomos deixando de escutar. Deixamos de escutar as vozes que são diferentes, os silêncios que são diversos. E deixamos de escutar não porque nos rodeasse o silêncio. Ficamos surdos pelo excesso de palavras. Ficamos autistas pelo excesso de informação. A natureza converteu-se em retórica, num emblema, num anúncio de televisão. Falamos dela, não a vivemos. A natureza, ela própria, tem que voltar a nascer. E quando voltar a nascer, teremos que aceitar que a nossa natureza humana é não ter natureza nenhuma, ou que se calhar fomos feitos para ter todas as naturezas. O seu trabalho como biólogo te leva a espaços de Moçambique é, isolados, a tribos diferentes. Como Sim. é que, como é que, qual é essa dinâmica e como isso funciona para o teu trabalho como autor? Ali há 25 povos diferentes, com 25 línguas diferentes e com com ecossistemas e habitats completamente diversos e é realmente uma um, é uma viagem telúrica, eu, eu, eu penso sempre no Guimarães Rosa sentado lá no no, no seu cavalo e e tomando notas porque é um universo que está ali uh, vivo como se, como se aquela terra Bom, o jeito que ele, que ele descobriu, o sertão do Guimarães Rosa, não estava não ali. Não? Ele, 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 ele inventou, uhum. criou na sua própria linguagem, não é? mas não faria isso se não tivesse tido essa, esse contato. Eu fiz um livro, por exemplo, A Confissão da Lioa, vivi essa situação em 2008. Estava numa zona muito remota e estava numa tenda e, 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 e vieram-me dizer que tinha ali um, havia um homem morto, que eu devia devia ver o que é que era aquilo e fui lá e aquilo era o início desse processo do de leões atacando a aldeia e matando pessoas uh, devorando essas pessoas é? portanto é, é uma coisa inconcebível o medo que eu tive naquela altura é? fechando o zip da, da tenda e sabendo, sabendo que o leão estava ali um, e nesse momento eu peguei um desses caderninhos e comecei a escrever e, e, e não sabia o que estava a escrever, eu estava completamente cheio de metramia tanto que Uh, que eu acho que não, mesmo que eu soubesse que estava a escrever, nunca mais decifraria uh, a, a minha própria letra. Né? Porque, mas o, o curioso é que eu, que eu encontrei, nessa nesse ato de escrever, o, o meu último refúgio. Era como se a tenda não fosse não existisse. Eu estava refugiado porque estava transformando em fantasia, em ficção, essa realidade que eu não poderia suportar. Né? Um tremor de folha na sua voz. Meu pai brigava com infernos interiores. O ensanguentado saco contendo os restos da filha ainda pingava na sua memória. E de novo a inseputável lembrança o assaltou. O tropel de vozes e espantos que o despertara na anterior madrugada. Genito e Pepe cruzaram o pátio adivinhando a tragédia. Momentos antes ele tinha escutado os leões rondando a casa. De repente. Rugidos, gritos e lamentos dissolveram-se no vazio. O mundo afundado aos despedaços. Nada mais restava dentro dele. Para tanto esquecer, é preciso não ter nunca vivido. É, é um medo que não que não pode ser descrito por pensar que, em pleno século XXI, há, há, há pessoas, que, algumas das quais eram só foi um homem morto, o resto foram 20, 25 mulheres que foram foram mortas, e que o. Que esse território que a gente pensa que está vedado, que é o nosso território, onde reinamos humanos, é, se torna frágil e há um. Esse, esse medo atávico, esse medo tão antigo de ser, de ser devorado por um bicho, é uma coisa que não nunca pensei. Você é, falou de, do universo feminino como uma espécie de gênese da sua história como poeta e autor na cozinha da sua casa, ouvindo sua mãe, etc. Agora você volta falando uh, dos do, leões vitimando muito mais mulheres do que homens, o que talvez denote um pouco a condição, uma certa fragilidade maior da mulher. É, e você já criou protagonistas mulheres. Sim. Para as quais você disse ter tido que enfrentar um medo de dialogar com a sua mulher interior, uma certo. mulher que todos temos, que todos somos pelo menos um X nos cromossomos nós temos. Como é que foi esse encontro com a sua, mulher, inter, é, a sua mulher interior? Sim, eu cheguei a escrever um texto chamava "Mulher de mim" que eu acho que está no segundo livro de condições, porque quando eu tenho que começar a construir uh, nos primeiros livros o, um, os personagens femininos e eu sentia que havia ali uma dificuldade é? porque eu sou de uma geração que tinha uma construção da sua masculinidade muito clara não é então uh, eu eu pensava que, que eu, como é que eu ia chegar a essa verdade de de não falar sobre uma mulher, mas, mas, mas de ser essa mulher. Foi um, percebi que tinha que ser um exercício interior, porque eu tinha medo dessa, dessa fronteira, tinha medo de deixar de saber quem eu era, tinha medo. De, tinha, tinha todos esses medos que eu carregava, que foram produzidos em mim. Acho que, acho que às vezes basta deixar de ter medo. É? Tranquila-te, eu não te venho buscar. O que vinha fazer caso então? Porque tanto mais ela se senhorava, mas eu me inquietava. A enviada prosseguiu. Não percebes? Eu venho procurar lugar em ti. Explicou suas razões. Só ela guardava a eterna gestação das fontes. Sem eu ser ela, eu me incompletava, feito só na arrogância das metades. Nela eu encontrava não mulher que fosse minha, mas a mulher de mim, essa que em diante me acenderia em cada lua. Me deixa nascer em ti. Fechei os olhos em vagaroso apagar de mim, e assim deitado, todo eu, escutei meus passos que se afastavam. Não seguiam em solitária marcha, mas junto de outros de feminino deslize, fossem horas que nessa noite me percorreram como insônios ponteiros. Você já falou também que a gente tem construído fortalezas. É, onde deveríamos construir pontes, muito uma questão é, de medo, que a gente tem aprisionado as nossas identidades dentro de condomínios fechados, com, Sim. com, com segurança privada na porta. Sim. Que que, por que, que, por que, que chegamos até aqui, na sua opinião? O que, que tem conduzido o homem nessa direção? Eu sei, porque é que fez eleger o Donald Trump como presidente dos Estados Unidos da América, não? Eu acho que a construção, essa construção do medo é, é, é absolutamente vital para que, para que a gente perceba que que, que é necessário ah, deixar de pensar, por exemplo, porque porque se tornamos ah, absolutamente entregues a quem quem a quem se propõe defender, a quem se propõe proteger. Não é? ah, precisamos dessa dessa ideia de um de um grande pai, de uma grande mãe, e precisamos disso ontologicamente. Quando o meu neto se machuca, ele vem a correr para mim, quase sempre não é para mim, é para a mãe ou para a avó, né? e exibe a sua ferida. E aquilo começa aí começa um processo de encenação. É um teatro, não é? porque ele mostra a ferida, e a ferida que ele quer mostrar não é aquela que está no dedo, é uma ferida maior, é um desamparo. Ele, tem, ele precisa sentir essa presença tranquilizadora de, um, de uma mãe, de um pai, não é? Precisa perceber aquela aquela voz, aquela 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 sombra, não? É? E a mãe participa nesse jogo, se for a mãe ou o pai, não é? E diz oh, só para ferida e diz para as palavras. Não interessa qual for a palavra, mas a, a mãe sabe que está a ser cúmplice de uma do bem invenção não é? É esse processo que eu acho que, que fica marcado para, para para sempre. Nós precisamos de sentir que que a, a situação uh, de segurança que, que que nos é proposta por sermos de um país, por sermos de um lugar, uh, está assegurada e há um, um sentimento que hoje isso não acontece, não? É? Uma ameaça total e, portanto, uh, temos que nos sujeitar, temos que entregar nossa privacidade, temos a nossa intimidade, deixar que nos revistem a todo momento o corpo, a roupa e a alma, porque há um inimigo que nos, nos está ameaçando. É? Esse convite a uma viagem que é feita por dentro é, é, é o segredo provavelmente. Hoje em dia a gente já tem uma ideia de que quando a gente fala em África a gente está sendo reducionista e simplista de alguma maneira porque é um continente muito diverso com vários países centenas de culturas é, a gente incorre no mesmo erro quando a gente fala de Moçambique quer dizer mo existe uma identidade moçambicana ou uh, são muitas como é que se constrói um país a partir de sem é uma identidade sim. única uh. Não sei a partir do um mesmo sonho, a partir do, sobretudo a, a partir do, do mesmo do, da mesma maneira de esquecer. Eu acho que é, é tão importante hum, apagar o, o, o que nos desuniu anteriormente, porque era, havia ali nações que foram por causa do processo colonial que foram esquartejadas, foram foram separadas ou povos que foram distribuídos em dois lados da fronteira. Então, não há um processo endógeno digamos natural que leva à construção daquela nação com aquele contorno então eu acho que ali um processo de começa por um processo de esquecermos todos da mesma maneira e essa afinação do silêncio estou a falar de silêncio porque porque em África esse silêncio conta de uma maneira que eu não vejo acontecer uh, aqui ou não Europa não é? aqui um quando as pessoas estão a conversar e de repente se faz um silêncio, há ali uma incomodidade, há ali qualquer coisa que é preciso preencher. Há um medo de vazio. Não? Em África, esse silêncio não causa medo nenhum. Faz parte. É uma coisa que alguém alguém fala naquele silêncio. Não é uma ausência, é uma presença de uma outra dimensão. Então, acho que essa. Pegando isso como uma metáfora, acho que a forma como Moçambique se se construiu através de coisas muito mais concretas, não é? através da língua portuguesa, mas, mas sobretudo através de uma língua portuguesa que é, que está sendo apropriada agora por essas várias nações. Não é? E é por isso que Jorge Amado tem essa importância não é? na, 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 em Moçambique, em Angola, etc., do ponto de vista da constituição da literatura, porque uma literatura ajuda a construir uma nação. Não é? e, e quando descobrimos Jorge Amado, nós descobrimos uma outra maneira de dizer o português, uma outra uma outra maneira de dizer coisas que a gente queria dizer os personagens os sabores os cheiros estavam ali foi foi um, uma revelação entre o desejo de ser e o receio de parecer o tormento da hora cindida. na desordem do sangue a aventura de sermos nós restitui-nos ao ser que fazemos de conta que somos quando que você começou a fazer poesia não sei a minha mãe sabia, eu, eu não sei, porque a minha mãe tinha um, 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 um cuidado enorme, porque ela rezava todos os dias para que não aparecesse mais nenhum poeta em casa dela, porque ela sabia quanto sofria com, com o marido que tinha, porque, porque ela era, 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 era um pouco poeta, porque, era, não sabia, porque ela não sabia viver, não, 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 não sabia ter contato com o mundo real. Né? Então, Uh, ter, ter um marido assim, acho que devia ser um peso muito muito grave. Eu ia ser médico e isso era uma coisa muito que trazia uma grande vaidade à família. E quando eu desisti, foi um, foi um, foi um, foi um grande desgosto, mas quando eu anunciei à minha mãe disse: Olha, mãe, eu vou começar o curso de Biologia. Ela ficou calada, suspirou e disse assim: Meu filho, tu já és poeta, disse isso como <laughs> se fosse uma doença, né? uh, e agora vais escolher-te um curso que não serve para nada? Para <laughs> Eu acho que eu comecei por uma coisa que aconteceu na escola com um professor. E isso faço aqui a homenagem ao que pode ser um professor quando ele não dá simplesmente aulas, mas dá lições. E esse professor, na escola primária, uma vez disse que devíamos fazer uma redação em casa, um tema livre, e ele também iria fazer uma redação. E no dia seguinte ele sentou-se numa cadeira pequenina, que ele não cabia lá, e foi um aluno como, como qualquer outro foi um menino como nós e me impressionou logo muito porque como ele o caderno onde ele tinha escrito a redação tremia nas mãos dele como se nós estivéssemos ajuizando o teste dele e o teste dele falava sobre uma coisa que era as mãos da minha mãe e aquelas mãos eram as mãos da minha mãe porque eram trabalhadas pelo tempo eram, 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 eram mãos que de quem não tinha Possibilidade de cuidar de si próprio, não? É? E, e esse encantamento do como, é como é que alguém, falando de uma outra pessoa, estava falando da minha própria mãe, essa, essa, essa espécie de triangulação, esse, esse foi um momento muito mágico, como é que hum, houve ali um convite, que aquele professor se, se tornou do nosso tamanho, se tornou um menino. Isso. Foi um grande convite para que eu também escrevesse, com, fazendo uma redação. Parece que eu ainda estou fazendo uma redação da escola até agora, né? falando das mãos da minha mãe. Eu queria saber que, que explicação que você encontra para você escrever sobre universos tão específicos é, e conseguir uma narrativa que tem um alcance universal, que parece falar intimamente a leitores do mundo inteiro. Para fazer de novo o Tolstói, Voltamos onde a gente começou. Mas qual, qual, que fenômeno é esse que permite a, a, a uma escrita tão particular ser tão universal ao mesmo tempo? Não sei, porque provavelmente somos muito mais parecidos todos com, uns com os outros, porque estamos ah, vivendo o, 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 o mesmo o mesmo drama, o mesmo sonho, a mesma procura. Não é? Eu acho que é uma questão da verdade consigo próprio. Acho que é da mesma maneira que eu. Fui capaz de visitar o meu lado feminino. Ah, existirá porventura em todos nós, toda a humanidade, a humanidade inteira, não é? ah, nós, temos, nós não somos só seres humanos, somos um pedaço da humanidade inteira e que, que acredita que tem um, uma identidade particular, mas que dentro de si pode desencantar outras identidades, não é? Acho que esse convite a uma viagem que é feita por dentro. É, é, é o segredo, provavelmente. Não sei se, se eu disse alguma coisa, mas eu, eu, acredito no que eu disse. <laughs> tem uma pergunta da plateia da Joyce sobre o, você, que conselho você daria para um jovem escritor? Uma seria pensar que, que todo escritor é um, é um escutador, em primeiro lugar. Ele escuta. E, e escuta não só o que lhe é dito, mas aquilo que, que ele tem que adivinhar que está para além do, do que é sugerido. Ah, todo escritor é um reescritor portanto ele reescreve mais do que escreve e, e, e tem que ter uma história. Sim, eu estou eu fazendo aqui uma heresia porque hoje se cultiva uma tua ideia de, um, de uma literatura sem história de uma, e, e há toda uma tese que eu respeito, que eu respeito, mas não, não é a minha linha de pensamento. Acho que eu, quem escreve tem que dizer, tem que dizer algo, tem, tem que encantar. É isso que eu peço de um livro, é que me encante. E que me roubo do tempo e roubo do mundo e me afaste da, da realidade. Então acho que essa história ou se tem ou se vai encontrar, mas não se pode fingir. Só há uma coisa que é essa de que se pede desde o princípio, que é, que é aquilo que a gente pede quando, quando, quando quer adormecer. Conta-me uma história, não pouco é o papel dessa escuta você acha num mundo hoje? Quer dizer, a gente tem vivido uma época em que as pessoas estão muito uh, firmes dentro dos seus propósitos e a escuta parece não ter muito espaço. Há, há, há pouco espaço e há, por exemplo, quando eu visito o Brasil, eu acho que agora noto que as pessoas estão menos, menos disponíveis. A escutar quem tem outra opinião quem tem outra razão quem tem outro outra cor política ou qualquer coisa assim eu, eu, eu sinto que nós vivemos em também com um processo de crispação que levou a uma, a uma situação de conflito total né e, e obviamente não posso opinar sobre isso mas mas preocupa-me que, que essa falta de disponibilidade de escutar mas escutar não escutar com toda a alma sendo assim Pode ser que eu não tenha toda a razão, pode ser que eu não perceba tudo, não é? sobretudo numa situação em que está tudo tão confuso. E aqui tem uma pergunta da Ellen uh, nessa, nesse sentido. Como você tem visto o momento mais atual das nossas existências, com a emergência de novas formas de fascismos, extremismos, essa proliferação de narrativas de sofrimento em todo o mundo? Eu acho que é preciso ter ter vigilância porque também aqui pode haver uma construção porque reparem é a Moçambique teve uma guerra civil teve 6 milhões de refugiados metade do país quase saiu vocês ouviram falar nisso? Não ouviram? Okay. Ninguém okay. ouviu? Então agora os refugiados cruzam o Mediterrâneo chegam à Europa e é uma coisa é, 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 não é que eu, eu, eu não estou a fazer a, um, a defesa de que não se não se fala nisso e não se pensa que isso é um drama, um drama enorme. Mas quando são mortos quatro franceses num atentado, isso é uma coisa de primeira página e é um horror e não podemos aceitar, mas no mesmo dia foram assassinados por razões idênticas de extremismo sem, sem sírios, 200 iraquianos, etc. E isso já se banalizou? Para nós não. Estão para além de uma cortina da existência, não? É? Acho que é preciso um, olhar com uma certo com um certo critério e que seja nosso, que não seja aquilo que a televisão dá uh, para para ajuizarmos o que está a passar no mundo, não? Existe um antídoto? Você acha para essa discrepância que a gente tem entre uma hipervalorização talvez de algumas vidas em relação a outras? Acho que o melhor antídoto é desligar a televisão. Eu acho que é. Que, que é. Ou, ou mudar de canal ou qualquer coisa assim. Não é? Dois livros seus, pelo menos, você trata dessa questão da raça como uma, uma algo inventado uh, pelo homem, uh, mas que biologicamente não se justifica. Explica um pouco o que é isso e, se foi inventado pelo homem, te parece que seja por, qual pro, por que propósito? Ela foi, o racismo foi, foi inventado. <coughs> uh, curiosamente, nas primeiras relações que a Europa tem com, com a África, não estava tão presente, porque não é, não é a raça que produz o racismo. É, o, é quase sempre o inverso: é o racismo que produz a raça. Então, esta coisa de se tornar a, a raça do outro ser importante para criar uma identidade e essa identidade ser sempre uma, uma maneira de classificar ou de desclassificar o outro, nasceu um pouco mais tarde, na relação colonial e uh, estou a falar só da relação com, com, com europeus e africanos mas uh, a raça existe, tem uma existência social concreta, porque a pessoa que tem raça uh, sabe que na rua uh, e que na vida concreta, na vida cotidiana ele, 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 ele tem que tomar consciência disso sobretudo se é de uma raça que é discriminada que é segregada não é? portanto uh, hoje o discurso de dizer ah, ninguém tem raça, não venha com essa coisa da afirmação, etc é um discurso digamos, confortante, reconfortante para quem não é discriminado. Mas para quem é discriminado, eu acho que há um momento, primeiro, da afirmação e, e, e de. Pelo menos os africanos tiveram que fazer isso. Passou um certo momento. Houve um momento que a literatura africana, por exemplo, insistia nisso. Dizer: olha, nós temos história, temos cultura, somos tanto como os outros. não é? Biologicamente não, não, não faz sentido. E, e nós que somos chamados brancos, caucasianos, hoje já temos medo de dizer, de dizer coisas. Uh, fui à Alemanha e havia uma a tradutora estava em pânico porque estava a traduzir este meu último livro da trilogia e, e tinha sido muito criticada porque tinha usado a palavra negro ou preto e, e, e nesta queria saber o que é que eu tinha para sugerir porque ela uh, escrevendo um livro passado no século XIX. Que era com personagens racistas que só podiam tratar o outro dessa maneira discriminatória. Ela foi muito criticada por, por, por leitores e por associações cívicas, não sei o quê. E a solução. E perguntamos: qual é a solução? Ela saiu, pensei numa palavra que seria excessivamente pigmentado para dizer. É Extraordinária. de se for assim, o meu livro não não, não não fica publicado. não quero que o meu livro seja publicado assim. Não, não. Então há um. Há uma, há uma, nós estamos doentes né? estamos adoecemos muito e essa a, a terapêutica do, do politicamente correto ainda complicou mais esta assunto em ver complicou porque porque é uma, um certo puritanismo aqui uma maneira que não é exatamente hum, não toca no fundo o problema está lá existe racismo sim e, e, e tem que ser encarado mas não é com isso sim, com essa pintura não é com isso esse encantamento essa produção de um laço solidário, de um laço familiar, quando se cozinhava, quando se costurava, tudo isso era um processo de construção de uma de uma linguagem, de uma de uma linguagem metafórica que que acabou. Mia, você fala muito sobre o tempo em suas poesias. O que, que é o tempo para você? espera parece pior que aquela pergunta que é o Mia Couto. <laughs> Não, porque porque tam, também acho que quem vive numa. Num, num, é, muito, é muito claro, por exemplo, essa é uma diferença muito clara. Quem vive em África, quem, quem é africano, quem tem, um, tem um sentimento de tempo muito diferente. Há, há um tempo circular, um tempo em que não é se diz, não há, não há palavra exata para dizer futuro, há, há, há uma relação com o tempo que é completamente diversa deste tempo mais cronológico, mais linear e eu acho que uh, não não é acho que a gente encontra o tempo tem costas largas a gente diz que não faz certas coisas porque não temos tempo e, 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 e acabamos por perceber que, que nós é que perdemos uma certa um, um certo comando uma certa soberania da nossa própria vida não deixamos ser devorados por um cotidiano, por um por um, um, uma história que, é, que, é, que tem pouco brilho, né? que não, não nos encanta. não. E é possível você domar isso e trazer esse tempo para você? Como fazer isso? Eu acho que isso, uh, depende de uma. Cada pessoa encontra o seu caminho, mas eu acho que, que, que depende da maneira como estamos disponíveis para os outros, não é? Você fala bastante em sonhos, seus livros estimulam a nossa imaginação. Qual o papel do sonho e da imaginação para o nosso trabalho de contribuir para a transformação do mundo? Bom, eu acho que a gente olha o sonho de uma maneira estranha, porque como, como aprendemos a ter medo daquilo que não percebemos, o sonho, e ainda bem que existe o sonho nesse, nessa, nessa dimensão, o sonho foi foi arrumado ali num sótão, está fechado numa coisa que se chama inconsciente, ou uma coisa subterrânea, né? parece que, um, que só se abre a porta dos sonhos se nós os interpretamos a partir da nossa própria consciência. Eu acho que a África faz muito o, o, o inverso, é? ela, ela interpreta o mundo a partir dos sonhos, que é diferente, é? e, e essa, essa disponibilidade para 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 sonhar e, e para acreditar que os sonhos nos dizem qualquer coisa, a aquele momento de, de fronteira em que, em, que, em que se está naquele limiar, estamos adormecendo ou acabando de, de, de acordar, para mim é o mais produtivo. É um, porque há ali um, uma ausência de filtro. Eu, eu, eu vejo coisas que não. Eu resolvo problemas, resolvo livros, faço poesia nessa. Nessa situação, nessa penumbra, né? Nesse, nesse limite, né? Assim me debruço na janela do poema. Escolho a minha própria neblina e permito-me ouvir o leve respirar dos objetos sepultados em silêncio. Eu invento o que escrevo, escrevendo para me inventar. E tudo me adormece, porque tudo desperta a secreta voz da infância. Tem um, um, um tema seu assim, chamado Reencantamento do Mundo. Uma palestra que você uh, ministrou. Você pode falar um pouco sobre isso. O que, que é o reencantamento do mundo? Por que, que ele é necessário? Acho que quando nós estamos fora fora do, do bar, quando nós estamos essa essa visão mais encantada, mais cósmica do mundo, nós deitamos fora uma parte de nós próprios, não é? Porque uh, quando eu falei daquela coisa da cozinha, eu lembro um por exemplo, a minha mãe costurava, fazia, fazia, a nossa própria roupa. Naquele momento que ela, que ela, que ela costurava e tricotava, etc. Aquilo era um momento encantado para nós, porque que era uma, não era um fazer que estava ali. Ela, não, a minha mãe não estava fazendo uma coisa. Ela estava, estava, estava criando uma relação, estava, estava, nos fazendo a nós mesmos. E essa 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 esse, esse encantamento, essa produção de um laço solidário, de um laço familiar, quando se cozinhava, quando se costurava, quando se caça, por exemplo, os caçadores caçam e contam histórias e, e fazem cerimónias e, e ritualizam isso. Tudo isso é era um processo de construção de uma, de uma linguagem, de uma, de uma linguagem metafórica que, que acabou, tá, tá, tá acabando. Então acho que nós precisamos de reencantar o mundo nessa nesse sentido, de devolver uma história. Ao, ao que foi amputado nesse dessa lado ficcional né? hoje hoje uh, ninguém quer saber uh, sei lá ninguém quer saber de onde é que vem esta mesa quem é que a fez quem sofreu não, não tem tudo isso não tem autoria não tem história você também já falou muito sobre como a gente poda as fabulações próprias da infância né de, de, logo a gente tem necessidade de sistematizar aqueles pensamentos de dizer que aquela fantasia não é exatamente aquilo é, isso tem a ver com esse com esse momento que a gente está, que a gente dizer perde-se muito rapidamente o encanto pelas coisas. Acho que tem, foi criado desde o princípio a ideia de que educar, educar tem tem a ver com evitar o erro, que é, que é certo, é verdade. Mas eu mas sou um medo de errar, um medo excessivo de errar. E eu acho que eu, houve alguém que perguntou um conselho sobre como escrever. Às vezes, como diz Manuel de Barros, fazer poesia é errar bonito, não é? Então é preciso ter a coragem de errar. É preciso perceber que se não houvesse erro, não havia vida. A mutação, agora estou falando do meu lado do biólogo, a mutação é um erro é um, e a ser sugere coisas novas, é? sugere propostas novas, cria diversidade e possibilidades de escolha, não? É? Então, acho que hoje existe esta ideia de que somos formatados de uma certa maneira. Eu nunca vi. Hoje há, um, há uma, um, grande, um enorme esforço para criar normas, de padrões, não é? daquilo que, que, são, que, são, que é a normalidade. Acho que isso provavelmente é uma das ditaduras maiores que a gente não sente, mas que, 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 nos, que nos roubam a possibilidade de ser feliz e de enlouquecer ou, ou, saudavelmente. Não é? Você acha que a paixão que você passa nos seus livros é uma paixão pela literatura, pela vida, pela biologia? Ah, é pela vida, a vida. Agora, de repente, apareceu uma letra do Gonzaguinha, dizer é, é essa coisa de ser um interno aprendiz, não é? Como é que diz a canção, e cantar e cantar. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico CPFL no YouTube. Eu acho que o, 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 o a questão do tempo, como eu resolvi, é, é, eu, eu não, não preciso de mais. Eu acho que ninguém precisa de muito mais tempo. Precisamos de um tempo que seja nosso. É uma questão de soberania, não de quantidade. Se Fernando Pessoa tivesse surgido hoje numa escola qualquer, eu tenho a certeza que ele estava já medicado.